Mano Gica, o Petro de Luanda vai poder jogar, apenas pagou multa. O que é que nós esperamos, então? O que é que aconteceu? Será que é por causa daquela intervenção do João Lourenço? Ou por que é que a federação teve que voltar para trás? Mano Gico. Exato, Mano Álvaro. É um tanto quanto complicado, mas é aquilo que a gente tem estado a dizer quando a gente fala sobre as questões das crianças. E quando a gente diz que o presidente João Lourenço tocou em todos os dossiers e nunca tocou nos dossiers das crianças. Não. Quando nós dizemos que ele não tocou no dossiê das crianças, é não falar assim ao público como falou do futebol, tá vendo? É para nós aqui no país temos que prestar atenção, porque uma coisa é as crianças estão a ser violadas em casa, outra coisa é, no ano passado temos 25 crianças que foram abusadas sexualmente pelos professores dentro da instituição de educação, a ponto de um menino ter programa na TV Zimbo que o professor lhe pediu namoro, um homem pediu namoro num menino, num neném, num bebê, tá vendo? Então, quando o presidente, nós em Angola, quando dizemos queremos que o presidente fale sobre isso, estamos habituados em todos os assuntos da vida angolana, o presidente tem que falar. Então, também esperávamos que o presidente fale isso das crianças. O presidente não falou, porque se o presidente fala, é uma influência, é uma voz, é o presidente da República. Tá vendo, Manova? Então, aqui o presidente fala do futebol e está aqui a prova que se ele falasse da situação das crianças, nós teríamos muitos marmanjos pedófilos que andam escondidos aí atrás das grades. Falou do futebol, está aí o problema, está resolvido. O Petro estava numa situação que tinha que ser mesmo tirado ou desceu de divisão, vai pagar uma multa que eu não compreendi mais ou menos a leitura daqueles dinheiros, não sei quantos milhões de kwanzas ou uma coisa assim, mas de qualquer das forma, o que eu acho certo no meio disso tudo que cai é o Bento Kangamba. Por quê? Porque o Bento Kangamba, Mano Álvaro, aparece ao público e desfaz a Federação de Futebol, que ele diz, aquela panela, ele está se a referir à taça, aquela panela com uma roda assim, nem de ouro, não dá nada, aquilo vale para que só. Ele desqualificou-lhes. Então, a Federação Angolana de Futebol já andava com o Bento Kangamba por aí, e tem que ver que no tempo de outra senhora, o Bento Kangamba fazia e desfazia, e eles não podiam fazer muito porque ele estava bem encostado. Então, olha, o Bento Kangamba está a levar com a sua ripa, e também Bento Kangamba não é bem visto, não é do lado do presidente João Lourenço, daí foi mesmo aniquilado. Bento Kangamba é eduardista. Nós sabemos como é que as coisas estão divididas. Porque estamos a aproximar 2017. Agora vamos começar já a falar mais claro. O Bento Kangamba, como não é da ala do dos Santos, recebeu. Ai, mano. Se fosse brinca. Um clube de alguém, ou do Copelipa, ou do General Zé Maria, nem que tivesse a coisa mais pequenininha sem irradiar. É assim que nós vivemos. Nós somos assim? Vamos fazer como? É complicado. José Gama, que leitura fazes, então? O que é que aconteceu, de facto? Por que Petro de Luanda foi assim muito teneramente sancionada? Penso que o 1º de agosto também recebeu o mesmo tratamento, mas o Cabo Corpo fica mesmo com a pesada. É José Gama. Hoje estamos aqui diante de uma suspensão de 4 clubes angolanos, decretada pela FAF, né, por alegada corrupção e manipulação de resultados. É um processo que vem na sequência também do vazamento de um áudio em que uma certa entidade fazia. Um jogador do Petro fazia revelações de que terá recebido o pagamento de 3 milhões de kwanzas, e no início estava-se a tentar ignorar, né? E a FIFA, depois, por via do seu conselho de jurisdição, acabou por penalizar esses 4 clubes. Uns levaram penas suspensa ou mais leves, e temos aqui o Capos Corpo, que fica 4 anos, né, afastado dos campeonatos.
E eu penso que a FIFA tomou uma decisão que deveria ser feita, porque ela tinha que tomar uma decisão, porque caso contrário era um caso que estava a ser muito mediatizado, e há um órgão reitor que é, nesse caso, a FIFA, e a FIFA poderia depois ouvir esses relatos e ver que a FAFA, aliás, que tinha confundido, não estava a tomar posição, e seriam os clubes angolanos também, e o futebol angolano, a ficar meio que desacreditado. Daí que a FAF toma essa decisão de penalizar estes quatro clubes, em nome também da transparência e do bom nome do desporto angolano. Agora, cabem os clubes recorrerem, penso que ainda podem usar os recursos necessários para contornar ou provar que aquelas as decisões e as acusações que estão a ser feitas contra eles não é verdade, ou que de facto aí há algum erro de interpretação. Agora, mexeu de facto com os três clubes principais, também, e sobretudo o Cabos Corpo, porque o Cabos Corpo é um clube dos bairros, praticamente é o bairro Palanca é quase o único clube de Angola com ou melhor, o único bairro da Angola com um clube de futebol, e as pessoas deste bairro levam muito a sério a questão do Cabos Corpo, que tem como se fosse até, vamos dizer, como se fosse um partido, ou como se fosse, é mesmo uma bandeira do bairro, e tanto mais que é um clube que, quando vai jogar, movimenta e faz com que as forças de segurança, a polícia sobretudo, tenham de estar sob prontidão. E vimos logo quando foi feito o primeiro anúncio da suspensão do Cabos Corpo, houve muitas reações, e também houve até ontem, houve pessoas que estavam a tentar a sugerir que havia aqui um ato de perseguição. Mas a verdade é que de todos aqueles que foram penalizados e acharem que há algum erro, ou houve algum erro, devem recorrer. Uhum. Mas agora, quando o Manu Gica diz que o Kangamba, por não fazer parte da ala de João Lourenço, também isto conta muito por essa sanção rígida. Isto não vai influenciar nesses desequilíbrios, nessas flexões que estamos a ouvir pelo ar aí dentro do MPLA, Kangamba não vai poder influenciar, de facto, a destituição de João Lourenço? Não. Mano, o Kangamba vai influenciar mais. Ele é uma pessoa popular no seio do partido, sim, mas para a fase que eles chegaram, Eu não acho que vai influenciar na destituição do João Lourenço. João Lourenço, dentro do MPLA, o Kangamba faz parte do outro lado, porque eles andam separados. Aí é que está, porque está João Lourenço, sim, aumenta a sua dor mais. Ele querer ou não, por ele ter a sua ala, automaticamente no parlamento, a ala do Kangamba também está lá. Por exemplo, Boa Vida Neto é a ala do Kangamba. Só que estás a ver, Mano Álvaro, os do MPLA são falsos. Esse é o problema que eu tenho com o MPLA. O MPLA são falsos. Falam mal do João Lourenço, mas daqui a pouco estamos a ver os procuradores mais velhos, barrigudos, a cantarem João Lourenço com um currículo bom. Depois já estamos em unanimidade. Nós todos vamos cerrar fileira atrás do camarada presidente, porque ele é o único, eu não sei. Esse é o problema do MPLA. Estás a ver? Então, o MPLA tem que se retratar aí, resolverem o problema dele, para ir em outro, porque realmente eu creio que o João Lourenço, em 2027, não vai ser presidente do MPLA, mas essa destituição, não sei como é que vai ser. Ele não vai ser presidente, porque, mano, não tem mais condições. As pessoas podem vir aqui a trazer artigos porque vai haver isso, porque estamos de ouvir dizer que vão preparar uma frente de guerra. Não vai ser bom para Angola. O nome da Angola está ferrado, está mal. As pessoas têm que começar a ouvir isso. Está vendo? Okay.
Tá vendo? Nós aqui também, fora de Angola, podemos receber podemos ser intimados como foi intimado o Carlos Alberto. Não sei se ele foi intimado por publicar que no governo do João Lourenço tem pessoas com dupla nacionalidade. Nós também podemos ser intimados. Mas mesmo com essa coisa de sermos intimados, não podemos ter receios em dizer que o presidente João Lourenço, o que lhe safa só uma coisa, ele aproveitar isso que o Mo Ibrahim tem feito e que fizeram com o Joaquim Chissano, ele dizer, epá, cumpri os dois mandatos, fui-me embora. E fazer um nomezinho internacional, epá, foi um dos poucos presidentes da África que cumpriu dois mandatos e foi embora. É o que resta para o senhor presidente.